Aqui tem que gravar mais um vídeo, né? Olha. Que lugar top, velho. Barragem. Ó, Rio São Francisco. Olha. Cara, a ponte balança demais, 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 meu. Cê é louco, filho. Isso aí, ó, que lugar top, velho. Aí, ó. Não, eu passei aqui, eu falei ainda, eu vou naquela barragem lá, velho. Ó, isso aqui é um cânion muito louco, né, velho? Se é que se pode chamar assim, ó. Você tá doido, motorista. Vamos do outro lado aqui. Cara, que louco, velho. Olha, mano. Nossa, que louco, velho. Um dos lugares mais lindos que eu acho, mano. Olha, velho. Vou vir bem, bem no rio aqui mesmo. Parece que eu tô. Balança demais aqui, velho. Olha. Você tá doido, motorista. Aqui é a divisa de Alagoas e Bahia. Muito top, muito top, muito top, muito top. É isso aí, filho. Até a queda d'água ali, ó. Queda d'água, né? Essa queda d'água porque aqui, ó. Tudo isso daqui é uma barragem, ó. Tudo isso daqui é uma barragem, velho. Olha lá. Ó, produz energia, ó. E é isso aí. Tá filmado, tá registrado. Nossa senhora, olha. Será que é alto? Até medo do celular cair aqui, velho. Ele tá doido. É isso aí. Nós por cá, viu? Rodolfo Motorista no Face, no YouTube e no Kawai. Positiva.